luz, há de chegar aos corações. Será queimada a semente e o amor será eterno novamente. É o juízo final, a história do bem e do mal. Quero ter olhos pra ver a maldade desaparecer. E a luz de chegar aos corações. Uau! Será queimada a semente e o amor será eterno novamente. É o juízo final, a história do bem e do mal. Quero ter olhos pra ver a maldade será eterno novamente. O amor será eterno novamente. O amor.